canal, qual o teu palpite? E também não deixe tipo, de se inscrever no nosso canal no YouTube. É bom demais ter você. O goleiro brasileiro não tem essa preparação. A equipe do Palmeiras dominando com a perna direita, resolveu tocar a bola no meio. Ainda sobra a bola aqui do lado esquerdo, dominou, Rafael Veiga colocou para dentro da área. Olha a jogadinha trabalhada da equipe do Palmeiras. Tem pedido ali, olha ele. Os pés do jogador da equipe do Palmeiras vai pintar o gol, a briga, dá só pra confusão, basta de qualquer maneira pro Alves. Ah, meu Deus. Olha, eu achei que tava impedido ali.